a cidade já tá em clima de Natal mesmo, não é? Olhem aqui a guirlanda da pimenta rosa, que coisa mais linda, que mais coisa mais delicada. E eu quero que vocês olhem também a vitrine principal, que tá toda também com motivos de Natal. Olhem que bom gosto da Ana, da Nandria, para fazer essa vitrine aqui natalina. Agora a gente vai entrar e vai fazer a matéria. Eu já cheguei e de cara eu já amei esse macacão. Olha que é de lindo. E pra completar, tem esse verde aqui também. Eu tô esperando as gurias descerem pra gente fazer a matéria, mas já tô apaixonada por isso aqui. Quando a gente chega aqui, a mãe e a filha estão iguais. Gente, eu amei. Com tantos minutos para chegar, diretora, com toda a equipe, para mostrar, porque não tem. Não tem muita novidade. Agora olhem o que são. Essas, o que é essa produção das meninas. Eu não sei dizer qual é a cor que eu acho mais bonita. Acho que tem que ter as duas. Fiquei pensando na hora de escolher, não foi fácil. Não, tão lindas. A Ana fechou com um tamanco vermelho, não é? Que tá bárbaro. É. E a Nandria com uma ankle boot maravilhosa também. E olha, Brias, isso aqui vai agora direto pro inverno também. Direto pro inverno. Casaco. Então aqui a gente já traz, Carmen, a pantacura, ela veio pra ficar. Quem pensa, vou usar no inverno, ela veio. Direto. Não tem a coleção, eu já fiz praticamente todas as nossas compras pra outono e inverno. Isso aqui já é um preview, não é? Já é um preview da coleção. Não, então, ó, gente, vai ter muito bicho na próxima coleção. De novo, eu acho que já se tornou um clássico, não é, Brias? Sim. O Animal Print é um clássico já. É um clássico. Não. É. Vamos mostrar um pouquinho de preview. Falando em bicho, falando em bicho. Deixa! Morram com isso aqui. Tá lindo. Não, isso aqui tá de morrer. Lindo, lindo. Que coisa mais linda. Tá, e lindo. O que é essa camisa aqui? Isso não é réplica, né? Isso é... Não, isso aqui é maravilhoso. É. E gurias, me digam uma coisa. Esse preview aqui já está à venda na loja. Já está à venda na loja. Então pra quem já quiser, porque de hoje direto, não é? Direto. Não, olha aqui. Com uma ombro a ombro de bicho também. Olha aqui. E essa ombro... Ah, não. Eu pensei que ela fosse o mesmo... É, mas ela também lembra, tu não, sabe? Olha que coisa mais linda, gente. Se não é maravilhoso. Isso aqui é uma coisa. É, que é a calça que ela tá usando. Ah, essa é a mesma da tua. É, Ana. Da olha que maravilhosa. Ah, essa é a mesma. Não, amiga, e daí isso aqui tu pode botar com uma t-shirt branca, uma t-shirt preta, um blazerzinho. É. Dá pra jogar de várias formas. Daí a gente pensa que as maravilhas terminaram. E olhem o que é esse vestido. Não, esse vestido pra Natal agora. Ele veste agora muito bem. Acho que até vou colocar depois, hein, pra gente filmar. É, eu acho. Tu bota pra gente ver. Até porque esse vestido aqui, gente, tá depois, lindo. No inverno, com uma jaqueta de couro, um casacão. Isso aí. Maravilhoso. Ai, é maravilhoso, não é? Uma outra peça que eu achei incrível foi esta aqui. Que entra na pantacura. Perfeita aqui na pantacura da Nandria. Eu acho muito elegante essa coisa do cinto forrado. Lindo. Como isso. Eu acho lindo. E acompanha o cinto. Então tem toda uma peça que tu refina ela. Porque olha toda que linda esse cinto. Com a fivela forrada. Maravilhoso. Não, maravilhoso. Maravilhoso. Eu já vou dar esse vestido, ó. É a nossa modelo e vestindo tá, pra nós. Enquanto eu e a Ana continuamos mostrando. Gente... Olhem o que é isso aqui. A Carmen segura um e eu outro. É, eu amo segurar, porque... Tá. Olha aqui, gente. Como não mostrar pra vocês essa estampa? Não, ela tá maravilhosa. E tu te desse conta, Ana, que isso aqui, com uma sandália branca, com uma sandália caramelo, ou até com um rosinha, um verde, com tudo vai bem e maravilhoso. Fica maravilhoso. Maravilhoso. Né? Agora, o top dos tops. Esse aqui foi paixão à primeira vista. Eu amei. Olhem o que é esse vestido, gente. É o tipo do vestido assim, ó, que tu pode estar com o corpo que tu tiver
que ele cai bem. Ele tem essa manguinha com essas aberturas aqui na lateral. Ela na medida certa pra favorecer. Olha o que é esse vestido, gente. E não, a gente mostra ele agora na segunda cor. Lindo, maravilhoso. Agora sim, ó. Posso dar um recado, cara? Pode, mas, é muito sério. Aliás, a seriedade realmente... Faz parte a gente, dessa a loja, gente exercita, a gente respira ela. Venham. Porque depois vocês acabam vindo um pouco mais tarde, quando já reproduziu, quando a Carmen já fez, o programa já passou, e daí a peça já acaba não tendo mais a grade. Então eu queria, assim, venham, correm pra Pimenta. Tá maravilhoso. Isso aqui, ó, foi paixão à primeira vista. E agora a gente vai mostrar... as blusas que são peças coringas no nosso guarda-roupa e que eu acho que é bom pra tu usar com a bermudinha, pra tu usar com o short, pra tu usar com a calça, com a pantacur. Vai com tudo, não é, Ana? Olha aqui, ó, gente. A Ana tem uma coleção. Claro que isso aqui é só uma amostrinha. Olha. Vocês estavam pedindo de manguinha, ó, gurias. Então agora não tem como. Isso aqui é muito bom pra trabalhar também. Pra trabalhar também. Olha aqui. Não, e são todas delicadas, sim, finas. Olha esse poá aqui gigante, que lindo. Muito lindo. Com as listras. O que mais que temos aqui, Ana? Aqui também. Uma versão, as estampas muito lindas. Olha aqui, gente. Então, ainda na versão bicho, gente, olha que linda. Olha aqui. Essa. Que maravilhosa. Não, isso aqui tá maravilhoso. Tá maravilhoso. Tu viu os tecidos, cara? Não, que os tecidos são incríveis. Não amassam. Agora é uma época também de viagens, não é, Ana? Quanto mais prático. E essa preocupação mais... a Pimenta sempre tem, não é? De fazer a mala. Funcional, tranquilo, a cliente poder levar e chegar com a roupa intacta. Isso da é mesma importante. Forma que saiu daqui. É, não, eu adorei essas escolhas aqui. Adorei essa roupa que a Ana tá vestindo. E agora, ó, a gente vai finalizar com a imagem da nossa modelo que vai descer com aquele vestido lindo de morrer. E nós queremos convidá-las para vir aqui na Pimenta Rosa, que já tá em ritmo de Natal, na Silva Jardim, do lado esquerdo de quem desce, quem entra pela Anitta, passando o Zafari, estacionamento, manobrista, tudo aquilo que a gente quer, né? Venham. E roupas lindas. A gente quer que vocês venham. Bom, gente, existem palavras para definir que é esse vestido. Isso aqui, não. A gente prometeu e ela é maravilhoso. E é um conforto também, o tecido fica sem o caimento. O que é bacana, gente, é que o vestido ele é tão elegante que ele pode ir para uma formatura também. Isso até para um casamento de dia, porque como ele tem esse comprimento assimétrico, ele entra direto, porque ele é super chique. Dependendo do acessório que tu coloca, tu bota uma sandália metalizada, uma clutch metalizada. É, fica maravilhoso. Isso tu transformou, não é? É isso aí, gente. Então, semana que vem, é claro que a gente volta a bater ponto aqui na Pimenta Rosa pra mostrar essas lindezas aqui que só a Pimenta tem.